Espero que sim. Crianças, quem sabe dizer aí pra gente o dia da semana hoje, hein? Ontem foi terça-feira e hoje é quarta-feira, dia 3 de março de 2021. Sejam bem-vindos a mais uma aulinha e nós vamos iniciar fazendo a nossa oração. E nós vamos rezar a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Junte suas mãozinhas e feche os seus olhinhos e vamos rezar juntinhos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Amém. Crianças, e quem gostou aí da surpresa que a vovó Didi fez para as crianças, hein? Que surpresa mais legal! A vovó Didi fez uma escolinha e a Vevé e a Vivi vão ficar inteligentes, igual o Vavá. Vocês lembram a música da Casinha Feliz? Vamos ajudar a titia a cantar? Era uma casinha bonita, bem no meio de um bosque, toda cercada de árvores. Nela os pássaros cantavam e faziam seus ninhos. A casinha era feliz, lá morava o papai, a mamãe e o neném. Tinha os avós, Vavá, Vevé e Vivi. Tinha os avós, Vavá, Vevé e Vivi. E vocês lembram qual foi o primeiro amiguinho que desceu da carruagem? Olha, o primeiro amiguinho que desceu da carruagem foi o amiguinho A. E tirou 4 fotos. Olha as 4 fotos que o amiguinho A tirou, as 4 poses que ele fez. O amiguinho A em letrinha bastão, o amiguinho A maiúsculo, o amiguinho A minúsculo em letrinha bastão e o amiguinho A maiúsculo em letrinha cursiva e o amiguinho A minúsculo em letrinha cursiva. Vamos cantar com a titia a música do amiguinho A? Redondo como uma bola, tem um gancho de espetar. Quem quiser dizer meu nome, abre a boca bem aberta pro gancho poder passar. E tem várias coisas que começam com o amiguinho A. Anel começa com o amiguinho A. Aranha, abacaxi, abelha. E a titia vai mostrar para vocês agora a nossa tarefinha. E a nossa atividade é no livro de linguagem, na página 12. Ligue o nome das figuras, a letra que dá início à palavra. Vamos lá com a titia? Vamos ligar o nome das figuras. Avião começou com a letrinha A. Vamos ligar o nome avião para a letrinha A. Muito bem. Anel. A palavrinha anel começa com a letrinha A. Vamos ligar o nome anel para a letrinha A. Isso. Uva. Começa com a letrinha A, meus amores. Não, tia, começa com a letrinha U. Então a titia não vai ligar. Maçã. Começa com a letrinha A. Não, então não liga. Bola. Começa com a letrinha A, a palavrinha bola. Não. Abacaxi.
Começa com a letrinha A, com o amiguinho A. Então, vamos ligar para o amiguinho A. E é muito fácil a nossa tarefa. Caprichem, crianças, e não deixem de enviar as fotos para titia. Cheirar, minha boca é pra comer, meu ouvido é pra escutar, completando os sentidos. Tenho as mãos para pegar e os bracinhos bem compridos pra mamãe eu abraçar. Meus olhinhos são pra ver, meu nariz é pra cheirar, minha boca é pra comer, meu ouvido é pra escutar, completando os sentidos. Tenho as mãos para pegar e os bracinhos bem compridos pra mamãe eu abraçar. Meus amores, e a nossa aulinha de natureza é sobre os sentidos. Percebemos tudo que existe e o que se passa ao nosso redor por meio dos órgãos dos sentidos. Vamos conhecer os órgãos dos sentidos, crianças? Nós temos a visão. Nós podemos enxergar tudo que existe ao nosso redor com a visão. Nós temos também a audição, que é o nosso ouvidinho. Nós podemos escutar os sons das coisas com a audição. Nós temos também o paladar. Através do paladar nós podemos sentir os sabores dos alimentos. Podemos sentir se é doce, se é salgado, se é azedo. Nós também temos, crianças, o tato. O tato é a nossa mãozinha, que nós podemos sentir as coisas, tocar através do tato. E nós também temos o olfato, que é o nosso narizinho, onde nós podemos sentir o cheiro das coisas. E a nossa tarefinha, crianças, é no livrinho de natureza, na página 13. Vocês vão observar as cenas e vão pintar bem bonito. E também tem a página 14. Pesquise em revistas e jornais figuras que representam os órgãos dos sentidos e cole-as abaixo. Não esqueçam de enviar as fotos com as tarefinhas, meus amores. A gente espera ansiosa. Beijinhos no coração e até amanhã, se Deus quiser. Fiquem com Deus.